equipamentos realmente novos, né, que a gente não tinha, né? E são equipamentos de ponta, né? Eu diria assim, as principais indústrias, né, tanto na área petroquímica, né, na área farmacêutica, laboratórios de pesquisa, né, representam esse tipo de equipamento. Então, a gente trabalha muito mais na teoria, né, do que seria esse equipamento. O que são os equipamentos? Então, o infravermelho, que é esse aqui, feito no rio, né, mais poderoso, e o absorção atômica. Seguimos realizá-los agora, passado esse tempo. Graças à parceria entre a diretoria de pesquisa e produção industrial e a APM Liderar. Eu venho para viabilizar esse laboratório que muitas pessoas trabalharam. Eu as reconheço.